Ora viva, bom dia Angola, bom dia UIGE, bom dia mundo. Cá estamos nós no UIGE para a 8ª província do Roadshow das 7 Maravilhas Naturais de Angola. Bom dia Sérgio. Bom dia Patrícia e obrigado por estarem aí desse lado a acompanhar-nos. Nós fizemos uma pausa durante a quadra festiva, tudo para que pudéssemos relaxar, passar a quadra festiva em família, pudéssemos saborear o melhor que o Natal nos oferece, mas sempre com a promessa de voltar dias depois. Estes dias estenderam-se um bocadinho, mas sempre com a firmeza de que cá estaríamos. E cá estamos, no UIGE. E é daqui que nós vamos fazer hoje o programa das 7 Maravilhas. Exatamente, vamos conversar sobre os diversos temas de interesse aqui na província do UIGE, mas claro está que o nosso ponto central serão mesmo as Grutas do Zenzo. E para começar, por que não? Vamos viajar? Com certeza, este é o objetivo que nos traz para cá, porque Angola e o mundo precisam de conhecer melhor aquilo que temos de riqueza, que não é somente petróleo nem diamante, muito mais do que isso, o que a própria natureza nos oferece. Exatamente, então o convite está feito, viaje connosco pelas imagens, pelas Grutas do Zenzo. Entre sombra e luz, desenham-se os contornos de uma caverna natural milenar que resulta da ação dissolvente da água e respectivos compostos. A Gruta da Sassa tem uma cavidade que se estende ao longo de cerca de 300 metros, com sensivelmente 60 metros de altura, mergulhados na penumbra. A única entrada da gruta, vista do interior, lembra a Sé Catedral da capital da província e inspirou os habitantes locais, orgulhosos desta maravilha da natureza. Os nativos desta região denominam a Gruta da Sassa por Gruta da Santa. Da Santa por quê? Porque depois da entrada, numa determinada distância, ao virarmos para a zona da entrada, ela apresenta as características da Sé Catedral do Sumbe. Ora bem, nós estamos de volta. Como viram ali nas imagens, entrou, portanto, imagens que não fazem referência à Gruta do Zenzo. Desde já pedi desculpa ao padrinho, ao senhor governador, porque já estávamos aqui a dizer isso não nos pertence. Daqui a bocado nós já vamos repor a legalidade e vamos pôr as coisas certas. Vamos já então começar por apresentar os nossos convidados deste primeiro painel. Está connosco e nós agradecemos a presença do governador do UIGE, senhor Paulo Pombolo. Bom dia, obrigada por ter vindo. Ali ao lado está também o senhor José Caricoco Kusukina, que é diretor provincial da cultura. Bom dia, obrigada por ter vindo. E eu tenho aqui à minha esquerda Luís Fernando, que é padrinho. Bom dia. Bom dia, Sérgio. Tudo bom bem? Bom dia, Patrícia. Tudo bem. Muito obrigado, dia, então. Os espectadores também. Obrigado por nos terem recebido aqui. E lá para casa, não há cá problema nenhum, porque imaginem, virmos para cá e não saem as imagens da Gruta do Zenzo. A gente também não sai, com certeza. A gente fica por aqui. Ou então, temos que, durante 30 minutos, pelo menos mostrar aquilo que esta terra tem de bom som e imagem. Mas para já está tudo preparado, não, Patrícia? Está sim, senhora. E antes mesmo de começarmos a nossa conversa, nós gostávamos de fazer uma oferta aqui ao senhor governador. Portanto, aqui dentro tem... São três DVDs com as imagens de todos os programas das 27 Maravilhas que têm estado a passar na televisão, que têm toda a informação, inclusive, é claro, está a número 11, as Grutas, é isso que está à procura. Tem que confirmar. Está lá, está lá. Pois é, e já agora também fazemos questão de oferecer... ao padrinho, portanto, capricho, carinho da casa, são as 27, estão aqui todas contidas, com certeza, tarde ou cedo, quase toda a gente terá acesso a isto, de qualquer forma, que será com certeza anunciada também. Tá, portanto, obrigado, aqui tem, mas eu faço questão só de mostrar um pouco lá para casa, para que deem uma olhada no carinho com que nós tratamos, portanto, este DVD, contendo as 27 maravilhas, você pode ter a possibilidade de acompanhar em casa mais detalhadamente, uma coisa mimosa, enfim. Assim exatamente como nós somos tratados em todas as províncias para onde vamos, com muito mimo. Fazemos questão também de deixar o nosso mimo e para claro os nossos está, que também vou oferecer o diretor da cultura. Muito ora obrigado, bem, agora dizemos que sim, que está pronta a peça certa. Vamos então conhecer através de imagens as Grutas do Zenzo.
É de um pequeno orifício que cai, sem parar, esta água natural e misteriosa, como a caracterizam na província do Uís. Ninguém sabe nem como, nem de onde vem, apenas que sai nas grutas do Nezenzo, no município de Ambuila. Sem rio, nem outros pontos de água por perto, o segredo mantém-se e confere a este lugar um grande misticismo. Assim, o Deus nos deu essa oferta de água. Então, os velhos, quando viviam aqui, estavam muito arrasca com água. E depois, começaram a andar, e vinham encontrar essa água. Mas antes de descobrir a água, na penumbra da gruta, Francisco Miguel, adjunto do Soba, conta que muitos foram os que passaram cabo, ou seja, que ficaram doentes por não cumprir os rituais ligados a este lugar e praticados pelos mais antigos. Ainda hoje é necessário cumprir esse ritual para ter acesso a esta maravilha da natureza do nosso país, ainda muito escondida e pouco explorada. Quando apanha doença, não te cura. Morre só à toa. Vai no hospital e aí não vai ver a cura. Sempre é isso que continuava, até quando os velhos vinham daquelas montanhas da nossa área mesmo, de Ambuela. Então, esses velhos, três velhos que vinham, é que vinha ensinar a nossa tradição. Depois de ungido na testa e na face, com uma mistura que também leva argila e longuila, o visitante tem de se ajoelhar enquanto o Soba pede aos espíritos para o proteger do mal, que se pode manifestar em pesadelos, doenças e até morte. Se não a fazer aquilo, vai ver demônios, vai ver sonhos, muito mal. Não pode dormir. Mesmo as gerações mais novas da aldeia do Bombo, onde se situam as grutas, respeitam as tradições ancestrais deste lugar de uma beleza singular. Nós respeitamos sempre a tradição, porque sem um mais velho não podemos vir aqui. Tem que vir sempre com os mais velhos, porque eles que nos contam as histórias do passado, como é que se vem aqui. Se você vir aqui sozinho, nem respeitar a tradição, você desaparece. Desaparece aqui. Quando você vir já com os mais velhos, eles fazem aquela tradição, então vocês podem visitar aqui. Continua, os jovens sempre mantêm sempre com a tradição, senão somos mais bacongos. Todo que é bacongo tem que cumprir sempre com a tradição. Orgulhoso das suas origens, no grupo étnico dos Bakongo, Afonso Ambrósio, que também lidera a rádio de Ambuila, conhece bem as grutas e a importância da nascente que lá existe, de origem inexplicável. Essa água que sai nessa gruta ajuda muito a população, porque antigamente os mais velhos não conseguiam de tirar água para consumo, mas depois se fez um mecanismo, puxou-se um tubo daí e foi até na aldeia. Então a população beneficia já desta água que sai nesta gruta aqui. Nós aqui no norte, pelo menos, não se fala muito mais dessa gruta, mas com essas informações que vai no município de Ambuila, tem uma gruta muito bonita, muito saudável, leva mais conhecimento naquelas outras pessoas que estão fora do país. Eles pelo menos podem vir cá visitando. Essa área aqui é uma área boa, uma área de lazer, que precisa muita gente começar a vir saber. Pelo menos outros podem ter uma ideia de fazer alguma coisa que pode ajudar a população da aldeia ou o município em geral. Enquanto esperam por mais visitantes e uma maior divulgação deste património natural, os habitantes locais ensinam às crianças, os adultos de amanhã, o valor desta maravilha da natureza que se encontra na província. É transmitir.
é transmitida, falamos muito da história, principalmente da nossa região, e principalmente dessas grutas, os lugares mais históricos do nosso, que deixaram os nossos velhos. Por nossos velhos também encontraram, e deixaram a nós. Também nós também devemos contar nas nossas crianças, para ver se amanhã nós não estamos mais em vida, eles também vão começar sempre a contar na geração vindoura. Para além da aura mística que existe à volta destas grutas, importa relembrar a importância que tiveram no passado como lugar de esconderijo durante as épocas de guerra. Outros mais velhos nos contam, antigamente, no tempo da guerra, eles outros fugiam, vinham se esconder da guerra aqui. Ficam aqui, vai ver mesmo duas semanas, um mês. Lá a guerra está se passando lá na aldeia, mas não sabem onde foram se esconder a população. Afinal, o povo vinha se esconder mesmo cá na gruta. Ficam aqui a conviver, dormir mesmo aqui, porque é uma gruta bem grande, tem um espaço lá dentro, muito lazer mesmo. Mesmo 100 pessoas podem ficar ali, não há problema. O espaço chega. Escondidas no meio do capim, as grutas do Nezenzo revelam ser um lugar fresco, mas sobretudo espiritual. Tal como no passado, ainda hoje são utilizadas pelas populações locais para alguns rituais e para celebrar datas simbólicas. A gente da aldeia, quando haver umas datas assim, das festas, então eles venham aqui varrer, fazer a preparação dessa gruta, sempre comer aqui, tudo, então, com que, quando chega às 2 horas de tempo, voltamos no bairro. Essa gruta encontramos desde antes do colono. Sempre os nossos avós, bisavós, já estiveram a festejar nessa gruta. Então, quando chega o dia de Natal, dia 25 de dezembro, sempre os brancos vinham sempre aqui em relação de fazer festa junto com o povo. A província do Uíge, que no passado foi a capital angolana do café, ainda vive hoje essencialmente da agricultura. Começa agora a explorar as potencialidades madeireiras das densas florestas que existem, como no redor das grutas do Nezenzo, mas quer apostar também no turismo, porque a província tem muito para oferecer, a começar por estas grutas, onde a água surge quase que por feitiço. Porque as pessoas mais importantes que eles venham aqui para visitar, como escutam na história, que ali no Bombo tem uma gruta que sai água. Quer dizer, outros mesmo, quer dizer, admiram como uma água sai na gruta, mas sempre tem aquela vontade de vir visitar esta água. Passamos convites. Quem quer visitar a nossa gruta, seja bem-vindo. Mesmo que os senhores assim que voltam à vossa traseira, se houver alguém, você pode contar uma história, segundo que viram, pode contar, seja bem-vindo, nós vamos receber. Para os amantes de caminhadas, de natureza no seu estado mais virgem, o convite para uma viagem até às míticas grutas do Nezenzo está feito. Impõe-se, no entanto, o respeito pelas tradições que conferem a este sítio uma dimensão ainda mais mágica. Ora bem, e essas águas que estavam a dar aqui uma vontade, que vinham dali das grutas, senhor governador, com este calor que está a fazer, um banhinho naquelas águas das grutas do Nezenzo era perfeito. Mas é um sol organizado, porque agora que nós começamos, o sol baixou. Senhor governador, está preparada, a província do Uíge está preparada para a avalanche de pessoas que deverão começar a vir, se é que já não começaram, para, entre outras coisas, visitar as grutas do Nezenzo? Sim, bom, em primeiro lugar, eu queria saudar os telespectadores de Angola e também felicitar a iniciativa das Sete Maravilhas. E para responder à sua pergunta, diria que a província do Uíge está em condições de acolher os milhares de turistas poderão chegar à nossa província
não só por causa desse motivo turístico que acabamos de assistir através da televisão pública de Angola, mas também outros locais turísticos que estão a ser identificados no âmbito da preparação do plano diretor do turismo a nível da província. E a nossa rede hoteleira vai crescendo no sentido de corresponder com esse desafio. Além do hotel onde vocês se encontram, temos outros três que podem albergar mais gente e, em termos de perspectivas, estamos a construir mais cerca de 4 hotéis, 2 aqui a nível da cidade capital e outros 2 no município de Negaja, a 37 quilômetros da cidade de Uís. Penso eu que os nossos esforços continuam direcionados no sentido de se criar essas condições para que a província possa receber quantos forem os turistas que vão querer visitar a nossa província. E a nossa província é grande, tem 16 municípios, 31 comunas. Ainda não conseguimos descobrir na íntegra, digamos assim, os motivos turísticos que esta província oferece. Daí que lançamos no ano de 2012 o projeto de elaboração do plano diretor do turismo da nossa província e possivelmente esse projeto será concluído este ano e aí teremos mais ou menos as indicações dos principais locais turísticos que a província tem e outras medidas que serão tomadas para que o turismo seja um facto a nível da província do Uís. Agora, entrará, como é óbvio, recursos financeiros. Exatamente. E vai proporcionar também muitos postos de emprego para a nossa juventude. Sim, senhora. Senhor Governador, agora nós vamos estender aqui a conversa um bocadinho para o padrinho da maravilha aqui da terra, que também é filho da terra, para perceber, Luís Fernando, quais são os motivos que vos levam a acreditar que as Grutas de Lunzenzo vão estar nas 7 finalistas? Bom, são inúmeras as razões que nos levam a pensar que as Grutas de Lunzenzo têm direito, entre aspas, a figurar entre as 7 maravilhas naturais de Angola. Eu sei que grutas haverá muitas por esta Angola, até porque há uma categoria específica que inclui representantes do Zaire, representantes do Kwanza Sul, creio eu, mas isto não é papo de padrinho, é um facto. As nossas grutas têm um quê de muito, muito, muito especial. Como vimos na peça gravada há instantes, acho que o seu caráter místico, o seu caráter espiritual está acima de qualquer outra comparação que se possa fazer. Porque o elemento água, que, como todos sabemos, vai ser um dos mais importantes na história da humanidade dentro de pouco tempo, se calhar muito mais rápido do que possamos pensar, é uma situação verdadeiramente incrível nas grutas. Este jorro de água que nós vimos há instantes. Eu tenho dito, na minha condição de padrinho, às pessoas, quem eu tento persuadir para que votem por nós, tenho-lhes dito que quando um dia faltar em absoluto água na nossa província, o único lugar ao qual poderemos recorrer e ter a certeza que vamos continuar a consumir água pura, água não contaminada, será aí pela posição, todos os rios, basta que haja uma grande pressão humana, basta que se construam povoações à volta, basta que se façam cidades, correm o risco permanente de serem contaminados. No caso das grutas, estamos a falar de uma água que cai de uma altura de dezenas de metros, não há um rio à vista, ninguém sabe de onde brota, portanto, essa água está a salvo permanentemente. Este, para nós, é o grande argumento para que se vote nesta maravilha. Uma das coisas impressionantes é que quando o Luís fala das grutas, é qualquer coisa que ninguém diz, só vendo, não dá, explicar é difícil, só vendo mesmo. E, de facto, as imagens retratam algo impressionante e que essa coisa do só vendo, só mesmo vindo até ao Luís para matar a curiosidade. É verdade, e são de Luanda mais ou menos
4 horas e meia, não foi o que nós fizemos, Sérgio? Sim. 4 horas e meia, 5 horas. O nosso conselho é que não venha com muita velocidade, até porque é uma estrada com muitas curvas. O seu governador fala, conhece o número 179. Das curvas. Quantas, senhor governador? Bem que eu achava que eram quase 200. 189, mas a maior parte é na zona do... Bem, governador Miranda, eu não vendo. Quer dizer, portanto, que aqui no Istmo não nos atribui a culpa. Não, quem atravessa o Rio Danje vê logo que há poucas curvas. Mas do Cachito para Danje, para o Rio Danje, temos aí cerca de 100 e tal. É importante, e quando estamos a falar de turismo, é importante ressaltar aqui o aspecto que a Patrícia fez referência instantes, que tem a ver com a segurança. Nós sabemos que nós somos um dos países que, infelizmente, tem um número de acidentes muito elevado e tem trazido muita tragédia no seio das famílias angolanas. E, portanto, aí vai o apelo. Durante o trajeto, de facto, é preciso muito cuidado, porque ainda há uma série de pessoas com falta de responsabilidade que abandonam as viaturas avariadas em cima das curvas, sinalização péssima, e a estrada é, de facto, um bocadinho estreita ainda. De facto, a estrada lá está. Nós é que temos que ter cuidado para chegarmos, então, ao nosso destino, e o destino desta vez foi o Ige. O Ige. Senhor José, como dizia ali o Luís, motivos não faltam para colocar então as Grutas do Zenzo entre as 7. Mas se nós olharmos para as 27 potenciais 7 maravilhas, todos os padrinhos dão-nos excelentes motivos. O que é que o senhor José acha? Que as Grutas do Zenzo estarão entre as 7 maravilhas? Muito obrigado. Eu acho sim. O nosso padrinho, creio que de uma forma geral, descreveu quão é importante conhecer as nossas grutas. Portanto, tem motivos de sobra para que elas constem nas 7 maravilhas. Pois que, como vimos aí, o historial dos sobas que lá habitam, para além da água, também o mesmo local foi um local histórico, em momentos idos, como sabe, o país viveu em períodos de guerra, etc. E aquela região é uma região que contribui muito no processo de luta de libertação nacional, e um dos sítios é aquele também, como o Soba acabou de referenciar, que serviu nos momentos difíceis de guerra como um local de refúgio, se calhar de preparação, digamos assim, da população para enfrentar a luta, né, contra o colonialismo português. Penso que, para além dessa vertente turística, também tem uma vertente política histórica. E eu acho que tem motivo de sobra para que ela, né, conste nas 7 maravilhas. Agora, o nosso amigo que nos está a acompanhar lá em casa tem motivos de sobra para continuar connosco, até porque não somos somente o retrato da maravilha em questão. Nós mostramos um pouco daquilo que a terra tem para oferecer, hábitos, costumes, a gastronomia, a música, tudo o que é possível nós mostramos aqui. Portanto, está aí um motivo para permanecer connosco num período de mais cerca de uma hora e meia que ainda nos resta. Mas para isso, nós queremos dar outros motivos para que fique aí desse lado, não saia daí. Esta terra tem estrelas da música, mas para além disso, o importante mesmo para quem está aqui é que as pessoas votem. Exatamente. E votar nas Grutas do Zenzo é enviar mensagem para o 44569. No texto não precisa descrever nada. Grutas. Não, 44569. Será? 44567. Tens razão. Oh, Luís, tu estás um craque, pá. Tu estás um craque. Quantas vezes por dia tu votas? Infinitas. Não, é 44567. Não, Luís fez questão de escrever o número 11. Pois, todo o cidadão, aqui o Luís incutiu na cabeça do cidadão este número, então, o voto vai para o número 11. Para o número 11. Número 11. Deixa eu lembrar. 2 milhões de habitantes. 2 milhões. 2 milhões de habitantes, todos mobilizados para votar. Se 1 milhão e meio votar, se 1 milhão e meio votar, mais o resto do país que também gosta das grutas, fica meio caminho andado. Recordar lá para casa que no final do dia de hoje aquela pessoa que mais vezes votar nas Grutas do Zenzo vai levar então para casa um vale para fazer compras no hipermercado Quero. Portanto, vote, vote muito, porque todos esses votos desde julho até 23 de abril vão ser tudo contabilizados, e quem mais votar vai ganhar um Land Rover novinho em folha, uma oferta da Land Rover e do Quero. Portanto, toque já a votar, e enquanto votamos, nós vamos passar para uma outra vertente. Há uma estrela da música que é dos músicos mais queridos desta região do país, do meio do país para cima, e não só, porque eu sou um fã dele, embora tenha nascido no sul do país, mas o importante é que somos todos angolanos. Trata-se
de socorro, ele que tinha que estar aqui neste programa para dar o tempero aqui, para que você então prepare-se para votar até ao final do programa. Portanto, vamos passar a socorro e depois vamos ao intervalo, não é verdade? É verdade, mas é um intervalo curtinho. Volte connosco. Até já. Vamos então à música. I'm gonna